esse ano haja emoção, informação e, claro, muita diversão também. Mais do que fazer o nosso programa para você, a gente se coloca no seu lugar. A Débora se emocionou vivendo dias especiais, superou os próprios limites, sentiu na pele as dificuldades e alegrias de várias profissões. Essa é a única certeza que nós temos em vida: a morte. Agora é minha vez. Lembra quando recebeu a farda dos bombeiros? Bora, nem tomei meu café. Bora, bora, ocorrência, ocorrência. Preparou uma torta deliciosa. Foi apenas um dos muitos dias de muita emoção. O piradinho não fica atrás. Foi desafiado, empezinhado, maltratado, tudo com carinho e cuidado, é claro. E fez bonito, superando cada obstáculo proposto com muita energia, mostrou que tem a força. Vai, Jean, isso, bota a perna. E aí? Fraco, né? Lenka, você sabe fazer alguma coisa diferente? Sei, eu sei imitar um dinossauro. Então vai. Não é, mamãe! Detesto. Odeio. Gostosão. Em uma das matérias mais importantes e emocionantes, alertou as crianças para o risco de gente mal intencionada. Você tem lápis de cor aí? Aí? Tá onde? Tá lá em casa. Ah, mas eu tenho no carro ali. Vão ali comigo pegar? Vão lá. Aí você pinta, traz pra cá. Vamos lá pegar.